Olá pessoal, estamos aqui para falar a respeito de mais uma dica de como baixar vídeos no YouTube. Desta vez uma dica na qual não precisamos baixar nenhum software instalado na máquina. Esta dica foi fornecida pela professora Kênia. Professora Kênia, muito obrigado pela dica. É muito legal pessoal, vejam só. Vocês vão direcionar o vídeo para um site especializado em baixar vídeos do YouTube. Como fazer isso? Escolha um vídeo, eu escolhi esse daqui do meu canal, desloque aqui o cursor para o endereço, logo após do ponto do www, insira o número 10, nós vamos deslocar este vídeo para o 10 YouTube, um site especializado em baixar vídeos do YouTube. Basta agora pressionar Enter, nós estamos aqui em 10 YouTube e o nosso vídeo está aqui, ó. Pronto para ser baixado. Deixa eu retirar o som daqui, fica melhor. Então nós temos o nosso vídeo aqui à disposição para baixarmos. Desloque agora a nossa página, role a página, até encontrar os formatos disponíveis. Nós temos uma extensão MP3, MP4 médio, 3GP e assim por diante. Aqui vai mudar conforme a qualidade do vídeo. Este vídeo que está aqui não tem uma qualidade elevada, então o máximo é essa qualidade média mesmo. Para baixar em MP4, desloque o cursor até download nesta linha do MP4, clique em download. Vejam que iniciamos a baixa deste vídeo, vejam que legal, que ferramenta muito prática, muito boa. Professora Kênia, muito obrigado por essa dica é sensacional. Vamos dar uma olhada como ficou o nosso vídeo. Aqui no Google Chrome, basta dar um duplo clique nesta aba aqui. Vamos dar um duplo clique. E pronto, olá, pessoal, está sendo apresentado o vídeo que acabamos de baixar. Vamos tirar aqui o som. Vejam que ferramenta muito prática, muito fácil, pessoal. Vamos fechar aqui essa janela e vejam, nós podemos escolher outros vídeos e fazer o mesmo procedimento. Fica aí mais uma dica para o pessoal. Logo após o www. Coloque 10, insira o 10 e pressione Enter. Você irá para a página do 10 YouTube e rapidamente irá baixar um vídeo. Pessoal, vou encerrando por aqui. Muito obrigado e até mais.